dobrar meia, cueca, calcinha. No vídeo de ontem, eu já tava mal pra caramba, vocês se separaram. E aí, pra editar também, eu tava com seu defeito de Tilenol. Pra vocês, esse pessoal do Garateia. Lembra do vídeo que a gente fez no Cadê a Chaves? O pessoal mandou mensagem dizendo que eles tinham feito várias entrevistas antes, com televisões grandes até, e estavam longe de bater a meta. E depois do vídeo eles bateram. Vocês são demais! Então, o plano era fazer 30 vídeos, na verdade fazer 3 vídeos pra deixar pra semana que vem. Mas aí, vocês lembram daquele fumaceiro, né? Pois é. Pra vocês, esse pessoal do Garateia. Lembra do vídeo que a gente fez com a minha chave? O pessoal mandou mensagem dizendo que eles tinham feito várias entrevistas antes, com televisões grandes até, e estavam longe de bater a meta. E depois do vídeo eles bateram. Vocês são demais! Então, gente, o plano era fazer 30 vídeos, na verdade fazer 3 vídeos pra deixar pra semana que vem. Mas aí, vocês lembram daquele fumaceiro, né? Pois é. Acabou com minha voz. Acabou comigo. Caramba, vocês se separaram. E aí, pra editar também, eu tava sob efeito de Tilenol. Não ficou bom o resultado, não foi bem, embora eu achei que fosse. Enfim, mas eu vou gravar com coisas de nerd, né, Léo? Léo tá ali com coisas do Gaga que chegaram, coisas de um filme especial que tá fazendo. Ixi, mostrando as nossas roupas todas aqui no sofá. Tirei pra dobrar. É meia, cueca e calcinha.